classificados pra Copa estão de volta. E a gente resolveu resgatar esse clássico. A Copa do Mundo tá chegando aí. Tem nego chorando e tem nego a sorrir. Um monte de craque vai ver da TV. Repara o Zlatan com invejinha do Ledo Leva, que fez churrasco de sueco na fogueira. Vai ter dancinha com turbante na cabeça. Se deu bem, se deu bem. Se acredita, a Itália não vai pro Catar. Mamma mia, perdeu pros Berneta. Pior que o Saci, Macedônia do Norte. É sério, meu amigo, fez por merecer quatro aninhos de castigo. Senegal tá na Copa e salada na ira. Sofreu com os raios de criptonita, com os lasers no rosto, meteu-lhe um bicão. E a bola foi embora com a vaga do irmão. E outros mais como o Salah deram tchau tchau pro Catar. Mas Alandinho e Rames também tchau e amém, tchau e amém. Enquanto isso, olha lá, Canadá vai pro Catar. Levou 36 anos, mas se deu bem. Parabéns, parabéns. Se acredita que quase que o peru ficou de fora? É, mas o peru não entrou ainda não. Tá na repescagem de novo. Uruguai tá na Copa com seu vampirim. Meteu-lhe uma bike e abraçou o Godin. Virou artilheiro desse trem, aê. E pôs no caixão de Didi, lelele, doideira. É enxergar que Cris e Messi tão na beira. Da última Copa antes de pendurar chuteira. Não tô bem, não tô bem. Se acredita, jurei que o Cristiano ia tá na Berlinda. Brigar com a Itália seria mó zica, mas na realidade nem teve perigo. Terceiro cacete nos desconhecidos. O ET vem no tango da tropa argentina. Quer beijar a taça com o de Maria. Mas calma, senhor Lionel Anão, que agora o Brasólio vai ser campeão. O Catar vai embrasar, vai ter carnaval por lá. Nem mesmo a cremosa me ilude tão bem. O Hexa vem, o Hexa vem. Ô gringaiada, pode brotar, que o Brasa vai deitar. Com Vini, Neymar e Toninho também. O troféu vem, o troféu vem.